Daqui a pouquinho eu vou arrumar o canto aqui para ver se eu consigo. Eu vou passar essa pastinha aqui, vou mostrar para vocês. Peraí. Achei aqui um lugar para aparecer para vocês, que lá a luz não estava boa. E aqui é a luz natural. Olha, ficou assim a nossa fruteira. Que linda! Amei. Eu falei que cobria, mas não cobre, é só para ficar mais lisinho o material do disco de pizza. Eu tenho essa pastinha aqui que já tá acabando. Faz anos que eu comprei, vou passar nela para dar um tchan. Que eu gosto, mas vocês não precisam fazer isso, ó. Eu passo com o dedo mesmo, tá vendo? E vai ficando douradinho. Só pra quebrar um pouco a tinta. Se vocês gostam, não esquece. Se inscreve no canal, deixa um joinha aí. Eu vou passar nela toda, toda. Não toda, é assim, nessas extremidades, assim. Ela vai ficar assim, eu só vou passar assim nas. Sabe nessas voltinhas aqui? Não vou passar dentro, não. E é isso. Eu vou passar um verniz à base de água, porque eu não uso outros tipos de verniz que eu não gosto. E é isso. Faça a fruteira de vocês, recicle, reuse. E é isso, vamos reutilizar porque a natureza agradece. Espero que vocês gostem e até o próximo vídeo. Beijo!